Olá pessoal, tudo bem? Tava com saudade de gravar, ignorei a cara sem make, só passei um batonzinho porque tá muito calor. E o vídeo de hoje eu vou mostrar. É vídeo de mini comprinhas, foram pequenas comprinhas que eu fiz. E quem me acompanha no na fanpage, no Instagram, viu que eu fui na Quendice Berenice. Mas como eu já sabia que eu já tinha visto um vídeo de algumas meninas e tudo mais, eu não gostei de nenhum produto pra pele. E o que eu mais queria encontrar uma Quendice era pra comprar base em pó e tudo mais. Só que eu não gostei de nenhum produto. Eu testei lá e eu tinha visto o vídeo da Luda Megan. Depois eu conversei com ela pelo Face e eu já sabia que ela não gostou e eu também odiei todos os produtos. Então eu só comprei uma coisinha que vem nessa embalagem assim. Essa colinha é fofa. A loja é linda, tá? E eu só comprei este lápis de olho. Aqui tá a nota, ele foi R$ 17,90. R$ 17,90. Não sei se vai focar. E este lápis de olho aqui, ele é o Azulax. É aquele azul que a Duda tem, que eu já vi ela fazendo uma make com ele. Ele é assim, ó. Lápis de olho, ó. Quem disse Berenice? E é este azul lindo aqui. Fazer um swatch pra vocês verem. Ó, ele é muito lindo mesmo. E eu nem, não tinha nenhum lápis desse tom de azul. Eu já tenho um azul petróleo da Avon, mas ele é um tom de azul muito mais escuro do que este, tá? Então este foi a primeira compra. Segunda, eu comprei mais uma paletinha da Belly Angel. Porque é que eu tinha comprado na 25, eu dei pra uma amiga que ela me pediu. Me pediu muito, encheu o saco pra dar pra ela, então eu dei pra ela. E aí eu comprei outra pra mim. E como a minha que eu tinha comprado na 25, eu paguei em torno de R$ 5. Mas essa daqui, como eu não comprei na 25, eu paguei R$ 10 por ela. E mesmo assim compensa que eu gosto dela. Eu acho ela bonita. Comprei uns cílios da Macrylan. Este daqui, ó. Ele foi R$ 1,99. Tá? E ele é bem naturalzinho. E eu já tenho outros cílios da Macrylan e eu gosto. Comprei essa tiarinha aqui. Que é uma tiara só de alumínio, normal, de ferrinho, sei lá. O que eu vou fazer com ela? Vou ensinar depois no canal. Uma tiara de flores que eu vi em um canal. E agora eu não me lembro o nome dela. Mas eu vi no canal dela e eu falei pra ela que eu ia reproduzir. E vou fazer e gravar vídeo pra vocês. Depois só comprar as flores. Comprei também este lápis da Maçã. Que é um lápis sombra. Que eu já vi muita gente falando que era bom e tudo mais. Então eu resolvi comprar uma cor só pra testar. Eu comprei essa prata. Deixa eu fazer um swatch pra vocês verem, ó. E ele é esse tom aqui. Ele é bonito. E ele me custou R$ 1,99. Não sei se vai focar pra vocês. Comprei esta argolinha, que eu sou viciada em argolas, que custou R$ 1,99 também. E comprei esta paletinha da Ruby Rose. Ela não é o número, não sei o número. Cor 5. Bem pequenininho, vocês não vão conseguir ver. Ela tem dois tons de blush, um mate e um cintilante. Lembra tipo essa proteçãozinha aqui, breguinha. E o pincelzinho aqui dentro. E são esses dois tons. Eu tava muito a fim de um blush meio avermelhado. E este tom amei. E este rosa é mate. Deixa eu fazer swatch pra vocês. Desse vermelho. Ele é muito pigmentado. Mais do que o rosa até. E esse aqui é o rosa mate, ó. E ainda ficou no meu dedo. Eles são bem pigmentados. E eu paguei nessa paleta, se eu não me engano, R$ 2,50. Não tenho muita certeza, mas foi média isso, R$ 2,50. E eu comprei na mesma loja de biju que eu fui, esse daqui. Esse 12 elastiquinhos de cabelo. Que eu gosto muito de prender o meu cabelo com ele. Aí fica parecendo puff. É, eu só pego ele assim, sem dar volta nenhuma, só desse jeito. Ponho tudo pra trás e prendo, que ele não marca o cabelo. E ele custou R$ 1,99, 12. Foi muito baratinho também. E eu comprei esse negócio aqui da Vivai. Da Vivai, ó. Nem abri ainda. São sombras soltas. Deixa eu abrir pra ver como é que funciona. O meu é na cor 2. Eu também já vi várias meninas falando desses. É tipo um pigmento, sombra solta. Não sei direito. Deixa eu ver. Ilumina, colore. Acho que são sombras mesmo. O meu é na cor 2. Conseguem ver? Na cor 2. E ele é lindinho. Eu comprei, confesso, pela embalagem. É uma florzinha.
Tem um micro espelhinho aqui que não serve de nada. E aí você abre, ó, é desse jeito. Agora como é que abre aqui, eu não sei. Foi, é só puxar aqui, ó. Ó, puxei. Nossa, ele vem com uma micro esponjinha ridícula e com um tãozinho. Ah, até que é pigmentado. Esse daqui é o branco. É os brancos acidentados, não sei. Deixa eu pegar outra cor. Deixa eu pegar esse verdinho aqui. Deixa eu ver pertinho, ó. Parece que é tudo branco, na verdade, né? Esse daqui. Que não parece que é verde, parece que é tudo prata no final. Deixa eu ver o rosa, se tem alguma diferença. Ah, fazer a esponjinha com ela, toda amassalhada. Nossa. O rosa tem uma diferença. Quase todos da mesma cor. Ele foi R$ 5 que tava em promoção. Comprei mesmo pra deixar de enfeite na minha penteadeira, porque ele é bonitinho. Comprei este pó. Comprei este pó da Fenza, daquela coleção Colors das Flores. Não abri ainda, ele foi R$2,99. Ele é um número 5. Aqui, ó. E eu comprei ele pra fazer contorno, porque ele é um pouco escurinho pra mim. Só que eu acho que ele é um pouco rosado demais. Todos os pós, né, pra pele negra, é muito raro achar um pó que não é rosado. Porque... aqui, ó, ele é desse jeito. Ele é bem fininho, bem compacto pra você levar pros lugares. Aqui, ó, é você. É bem simplesinho mesmo, por isso que é tão baratinho. E este tom aqui de... parece que é o tom, ele é... parece que tem uns brilhinhos por cima, meio estranho isso aqui. Este tom aqui, ele é pouca coisa diferente do meu tom de pele. Eu gosto de um contorno bem sutil, só que eu acho que ele é meio rosado, não sei. Vou testar e depois eu falo pra vocês. E por último, esse adesivo pra colocar na parede. Que eu comprei, eu paguei nele R$ 2, se eu não me engano, que ele é este aqui, ó. Eu amei que vem escrito super fashion, tem essa menininha, tem saltos que eu amei, é muito fofo. Foi bem baratinho. E eu vou decorar a minha parede. Este foi o vídeo, espero que tenham gostado. Se gostou, clique em gostei para me dar divulgação, compartilhem. Beijos e até a próxima. Tchau, tchau.